Pois então, tem mais alguém aí? Só tem eu. Ou será que já apareceu alguém? Bom, enfim, eu vou começar. Quem tiver que aparecer, aparece. A gente ficou de continuar hoje. O terceiro das conferências produtoras de Freud, que é os Atos Falhos, continuação. Senhoras e senhores, na última vez nos ocorreu abordar o ato falho, não em relação ao ato intencionado, por ele perturbado, mas em si. Tivemos a impressão de que, em certos casos, os atos falhos parecem revelar sentido próprio e ponderamos que, se pudéssemos comprovar mais amplamente que eles são, de fato, dotados de sentido, esse sentido logo se tornaria mais interessante para nós do que o exame das circunstâncias em que o ato falho acontece. Ponhamos-nos novamente de acordo acerca do que entenderemos por sentido de um processo psíquico. Esse sentido nada mais é que a intenção a que esse processo serve e a posição dele em uma cadeia psíquica. Para boa parte dessas nossas investigações, podemos substituir sentido por intenção, tendência. Quando acreditamos identificar no ato falho uma intenção, deveu-se isso a uma aparência ilusória ou uma exaltação poética do ato falho cometido? Note que Freud aqui ele fala de cadeia psíquica, né? Cadeia significante. E ele vai dizer que o sentido nada mais é que a intenção a que esse processo serve. Isto é, o sentido de um ato falho, como o sentido do sintoma, é o desejo recalcado. O desejo recalcado que aparece na cadeia psíquica, na cadeia significante, na sequência de palavras. Vamos nos ater aos exemplos de lapsos verbais e examinar a quantidade maior dessas ocorrências. Então encontraremos categorias inteiras de casos em que a intenção, o sentido do lapso é evidente, em especial aqueles em que se diz o contrário do que se pretendia dizer. Em seu discurso de abertura da sessão, o presidente diz: declaro encerrada a sessão. A manifestação é inequívoca. O sentido e a intenção do seu lapso é que o presidente quer encerrar a sessão. É o que ele próprio diz. Citação de uma frase que se repete algumas vezes no ato de abuso de Fio de Mozart. Poderíamos acrescentar: basta que o tomemos ao pé da letra. Não levantem a objeção de que isso não é possível, de que sabemos, afinal, que ele não queria encerrar, e sim abrir a sessão, e de que ele próprio, a quem acabamos de reconhecer como distância máxima, pode confirmar que assim o desejava. Os senhores se esquecem de que concordamos em, antes de mais nada, examinar o ato falho em si, a relação dele com a intenção que o perturba só deve vir à baila mais tarde. Do contrário, os senhores estarão incorrendo em um erro de lógica que escamoteia o problema em pauta. Ou seja, estarão begging the question, como se diz em inglês. Em outros casos, nos quais o lapso não produz o oposto do que se queria dizer, ainda assim pode ele comunicar o contrário do pretendido. Por exemplo, em: não estou inclinado a louvar os méritos do meu antecessor. Marca um termo alemão. Não é o contrário de outro termo alemão, mas resulta em uma clara confissão, a qual está em franca composição com a situação em que cabe ao orador se manifestar. Casos há, também, em que o lapso verbal simplesmente acrescenta outro sentido àquele pretendido. A manifestação soa aí como uma contração ou redução, como uma condensação de várias frases em uma só. Quando aquela senhora diz energicamente: ele pode comer e beber o que eu quiser, é como se houvesse dito: ele pode comer e beber o que quiser, mas ele lá tem querer? Quem pode querer sou eu. Com frequência, os lapsos verbais resultam em semelhantes reduções. Assim é, por exemplo, quando em seguida a uma exposição sobre a força nasal, o professor de anatomia pergunta se todos entenderam o que ele disse, e após concordância geral, prossegue: eu não acredito, porque mesmo numa cidade de 1 milhão de habitantes, pode-se encontrar nos dedos de uma só mão aqueles que entendem a força nasal.
Também aí, a fala abreviada possui um sentido. Ele afirma que só existe uma pessoa que compreende o assunto. Ele próprio. Vejam que Freud fala aqui também de que o ato falho se dá por deslocamento do sentido, né, no sentido afirmativo para um sentido negativo, por exemplo, mas também por uma condensação, dois sentidos que acontecem ao mesmo tempo, que é a mesma gramática da produção onírica. Né, a produção onírica se dá por deslocamento de um sentido para outro sentido no sonho, ou aglutinação, vários sentidos que se compõem numa coisa só. A esse grupo, a esses grupos de casos em que o próprio tufário revela seu sentido, contrapõe-se outros, em que o lapso verbal não produz nada significativo e que, portanto, contrariam vigorosamente nossas expectativas. Quando, em consequência de um lapso verbal, alguém distorce o nome ou combina uma sequência inusual de sons, essa ocorrência corriqueira parece já responder negativamente à pergunta sobre se todo ato falho produz sentido. Contudo, de um exame mais aproximado desses exemplos, resulta uma fácil compreensão de tais informações, chegando-se mesmo a verificar que não é tão grande a diferença entre esses casos mais obscuros e os anteriores mais evidentes. Perguntado sobre o estado de saúde de seu cavalo, um senhor responde: isso dura ainda um mês, talvez. Indagado sobre o que havia querido dizer de fato, ele explica ter pensado que aquela era uma história triste. O choque entre Dauert e Taurig, isto é, entre Dura e Taurig, tristeza, tendo produzido uma palavra inexistente, Draut. Outra pessoa, ao se queixar de determinado acontecimento, diz, e ele botou a frase em alemão, a frase correta seria: perguntada a respeito do que havia dito, ela confirma que pretendeu caracterizar o acontecimento em questão como porcarias. Juntas, as palavras Worschen e Schweiner deram origem à estranha Worschein. Lembre-se também do caso daquele jovem que desejou begleitigen a dama desconhecida. Tomamos a liberdade de decompor a palavra utilizada em duas outras: begleiten, acompanhar, e beleidigen, ofender. E nos sentimos seguros na interpretação, sem demandar confirmação para ela. Por esses exemplos, os senhores veem agora que também os casos mais obscuros dos lapsos verbais se deixam explicar pela injunção de duas intenções diversas, ou seja, pela interferência. As diferenças entre tais casos resultam apenas do fato de que, às vezes, uma intenção substitui a outra por completo, como dos lapsos que afirmam o contrário do pretendido, ao passo que, outras vezes, ela se limita a deformar ou modificar o que se queria dizer, dando origem a construções mistas que, em si, parecem, em maior ou menor grau, plenas de sentido. Cremos agora ter compreendido o segredo de um grande número de lapsos verbais. Se nos ativermos a essa percepção, poderemos compreender outros grupos também ainda enigmáticos para nós. No caso da deformação de nomes, por exemplo, não podendo atribuí-la sempre e somente à ocorrência entre dois nomes parecidos, mas diferentes. Outra intenção, no entanto, não é difícil de adivinhar. A deformação de um nome é coisa que ocorre também, muitas vezes, fora dos domínios dos lapsos verbais. Ela visa fazer um nome soar mal ou a depreciá-lo, e constitui uma conhecida modalidade ou vício da injúria, ao qual toda pessoa educada logo aprende a renunciar, ainda que não o faça de bom grado, porque se permite ainda utilizá-lo com frequência sob a forma de chiste, embora muito pouco diga. Então note aí também que há uma proximidade entre o ato falho e o xiste, que é uma outra forma do inconsciente, né? São as piadas. Um ato falho feito por outra pessoa, por uma figura pública, é tomada pela comunidade verbal, por assim dizer, como xiste. E também um ato falho pode ser substituído por um xiste. Um ato falho seria muito ofensivo. A pessoa, ao invés de fazer com um ato falho, faz com uma certa intenção,
mas que tem estrada aquela intenção, um caráter cômico, um X. Como exemplo gritante e feio dessa deformação de nome, basta mencionar que atualmente o nome do presidente da República da França, Poincaré, foi transformado em Schweincaré, costeleta de porco em alemão. Lembremos que o Império Austro-Húngaro estava em guerra com a França na Primeira Grande Guerra de 1418. É natural, portanto, pressupormos também no lapso verbal a existência de tal propósito difamatório que prevalece na deformação do nome. Explicações semelhantes se nos impõem para certos lapsos de fala de efeito cômico ou absurdo, como eu acabei de dizer. Certos lapsos verbais têm um efeito cômico em quem ouve. Ou, por outro lado, certos lapsos podem ser cometidos não como lapsos, mas como xistes, com intencionalidade. Convido os senhores a arrotar a saúde do nosso chefe. A atmosfera solene é perturbada pela intromissão inesperada de uma palavra que suscita uma imagem desagradável. Segundo o modelo de certos xingamentos e imprecações, não podemos imaginar outra coisa senão que pretende expressar-se aí uma vigorosa tendência contrária à suposta imagem, a qual deseja, antes de dizer, não creiam que estou falando sério, não dou a mínima para esse sujeito, ou coisa parecida. O mesmo vale para aqueles lapsos que transformam palavras inofensivas em expressões inapropriadas e obscenas, como apopos, em vez de apropos, ou, ele cita uma palavra alemã longuíssima aqui, em lugar de apropos é a forma alemã de expressão francesa apropos, a propósito. E apopos é um termo inexistente, cunhado a partir de popô, que em português brasileiro significa corresponde a bumbum. A palavra alemã que foi cita seria algo como mulherzinha caga ovo, em vez de rodela de clara de ovo. Conhecemos em muitas pessoas essa tendência a transformar deliberadamente palavras inofensivas em obscenas, pelo prazer que assim obtém. Essa deformação é tida como espirituosa, e na realidade, toda vez que ouvimos alguém dizer coisa semelhante, é necessário que, em primeiro lugar, descobramos se esse alguém o fez de propósito, à maneira de um xiste, ou se de fato cometeu um lapso verbal. Inclusive, o fascismo de Mocó é pródigo disso, né? Se diz certos lapsos, que a gente não sabe se aquilo ali foi feito de propósito, como um xiste, ou se, ao contrário, de fato é um lapso, né? Se o sujeito sabe o que disse ou não sabe o que disse. Com essas considerações, teríamos, pois, solucionado, sem grande esforço, o enigma dos atos falhos. Eles não são obra do acaso, mas atos psíquicos sérios. Possuem um sentido e nascem da conjunção, ou melhor, do confronto de duas intenções diferentes. Isto é, o desejo recalcado e a intenção consciente, né? E é curioso que Freud diz aqui, são atos psíquicos sérios, isto é, que compõem uma série, que entram numa cadeia de significantes. Pensando aí no famoso xiste que Freud usava, que Zizek, Slavoj Zizek, recorre muito, que é o xiste em que um soldado no front russo da Primeira Guerra mandava um telegrama para um outro amigo que era soldado no front francês, ambos austríacos. Um dizia assim, a situação aqui no front russo é muito séria, mas não é catastrófica. Aí o outro francês, no front francês, um dia, já no front francês, ela é catastrófica, mas ela não é séria. Catastrófico, já é aquilo que tem um efeito real, é aquilo que não entrou na cadeia significante, não foi tomado a sério, não fez uma série de significações, não é, portanto, sério. E Freud está dizendo aqui isso, o ato falho é sério. Ele é um ato psíquico sério, ele é um ato psíquico que está numa cadeia, numa série de significações. Agora, porém, compreendo que os senhores queiram me cobrir de um sem número de perguntas e dúvidas que cumpre responder e resolver, antes que possamos nos comprazer desse primeiro resultado do nosso trabalho. Eu, com certeza, não quero instigá-los em decisões precipitadas. Assim, submetamos todas as nossas considerações, uma a uma, à ponderação isenta. O que desejariam os senhores me perguntar? Se creio que essa explicação é válida para todos os casos do lapso verbal, ou apenas para certo número deles, se é lícito entender que essa compreensão para todos os muitos tipos de atos falhos, isto é, para os lapsos de leitura, de escrita, de memória, de extravio, que papel cumprem os fatores como cansaço, nervosismo, distração, distúrbio de atenção, se os atos falhos são de natureza psíquica? Além disso, nota-se que, das duas tendências neles concorrentes, uma é sempre evidente, ao passo que a outra nem sempre o é.
O que fazer, então, para desvendar esta última? E quando julgamos tê-la desvendado, como comprovar que não se trata de mera probabilidade, sim de uma certeza? Terão, senhores, ainda outras perguntas? Se não, as têm, prossigo com minhas ponderações. E eu queria ressaltar aqui, como falei do seguinte, que são duas tendências, uma manifesta e outra latente. De novo, o ato falho se configura igualmente como um sonho. Né? O sonho tem o conteúdo manifesto do sonho, aquilo que o sujeito relata, e o conteúdo latente, que é o que o sujeito esqueceu, não compreende, não encaixa bem no que relata do sonho, e que é justamente o sonho propriamente dito. Como no ato falho, o conteúdo manifesto e o conteúdo latente, que é o desejo recalcado. Lembro a todos que, na verdade, os atos falhos em si não nos importam tanto, que, de seu estudo, desejamos apenas aprender algo que seja utilizável na psicanálise. Por isso, minha pergunta é a seguinte. Que intenção ou tendência são essas, capazes de perturbar as pessoas de tal maneira? E que relações guardam essas tendências perturbadoras com aqueles atos aos quais elas perturbam? Assim, nosso trabalho recomeça após a solução do problema. E eu queria frisar aqui também outra coisa. Não é só o ato falho. O ato falho não é um objeto fundamental da psicanálise. Ele é uma formação do consciente, ele é um caminho para acessar o consciente. Mas mesmo se diz todo o sonho, né? Freud, no Contribuição da Psicológica à Teoria dos Sonhos, sobre os sonhos, diversos artigos posteriores dos sonhos, sobre os sonhos, que não no Interpretação dos Sonhos, ele vai dizer assim, o analista não deve se apegar num sonho. Se um sonho aparece para o analisando, ele fala desse sonho em análise, muito bem. Se puder dali surgir uma associação livre, uma interpretação, uma construção, ótimo. Se não surgiu, deixa para lá e continue, toca adiante. O sonho não se deve fetichizar o sonho, nem o ato falho, nem o sintoma. Nada disso. O importante na análise é a associação livre. O sonho, o ato falho, o sintoma, o xixi, são formações inconscientes, portanto, contribuem, aparecem na associação livre. Mas elas não são fundamentais na psicanálise. O fundamental é a associação livre. Seria essa, então, a explicação para todos os casos do lapso verbal? Inclino-me a acreditar que sim. Sobretudo porque, sempre que se examina lapso semelhante, a solução encontrada é a mesma. Não se pode, contudo, comprovar que um lapso verbal não possa ocorrer sem a atuação de tal mecanismo. Talvez possa, para nós, não faz diferença do ponto de vista teórico. Talvez possa. Para nós, não faz diferença do ponto de vista teórico, uma vez que permanecem válidas as conclusões a que desejamos tirar para essa introdução à psicanálise. E assim seria mesmo que apenas uma minoria dos lapsos da fala se sujeitasse a nossa concepção, o que de certo não é o caso. A pergunta seguinte, sobre se podemos estender para os demais tipos de atos falhos o resultado que obtivemos para um lapso verbal, desejo responder antecipadamente que sim. Os senhores mesmos convencerão disso, quando nos voltaram para o exame de lapso da escrita, ou de quando nos equivocamos ao apanhar um objeto, etc. Contudo, por razões técnicas, sugiro aos senhores adiar esse trabalho até que tenhamos tratado ainda mais a fundo o próprio lapso verbal. É bem longo esse capítulo. Resposta mais detalhada parece merece a pergunta sobre o que importa, o que importância tem ainda fatores como o distúrbio da circulação, o cansaço, o nervosismo, a distração, a teoria do distúrbio da atenção. Todos eles ressaltados por outros autores, uma vez aceito o mecanismo psíquico do lapso verbal que aqui desvendamos, que aqui descrevemos. Notem, os senhores, que não contestamos esses fatores. É, de resto, pouco comum a psicanálise contestar o que os outros afirmaram. Em geral, ela apenas acrescenta algo novo ao que foi dito. E, vez por outra, acontece de um novo elemento, até então ignorado, que é precisamente o essencial. A influência que disposições fisiológicas ocasionadas por leve mal-estar, distúrbio de circulação, estado de esgotamento exercem na ocorrência do lapso verbal deve ser de pronto reconhecida. A experiência pessoal e cotidiana poderá convencê-los de que assim é. E, no entanto, quão pouco isso explica? Acima de tudo, elas não são condições necessárias para a ocorrência do ato falho. O lapso verbal é igualmente possível em um estado de saúde perfeito, de pleno bem-estar. Portanto, esses fatores físicos atuam apenas como facilitadores
e favorecedores do mecanismo psíquico singular que produz o lapso verbal. Para explicar essa relação, talvez valime de um símile que repito agora, porque não saberia substituí-lo por outro melhor. Suponham que, tendo me dirigido na escuridão da noite a um local deserto, eu seja assaltado por um vagabundo que me leva o relógio e a carteira. Em seguida, como não vi com os dedos do ladrão, dou queixa na delegacia mais próxima com as seguintes palavras: a solidão e a escuridão acabam de me roubar de meus pertences. O delegado da polícia pode então me dizer: o senhor parece sustentar sem razão uma postura extremamente mecanicista. Caracterizemos assim o ocorrido. Sob o manto da escuridão e favorecido pela solidão, um ladrão desconhecido arrebatou-lhe objetos de valor. No seu caso, o fundamental me parece ser que encontremos o ladrão. Depois, talvez possamos recuperar o que ele lhe roubou. Os fatores psicofisiológicos, como a agitação e a distração, o distúrbio de atenção, contribuem muito pouco para o propósito do esclarecimento. São apenas fórmulas vazias, biombos atrás dos quais não devemos deixar de olhar. A questão é antes do que suscitou a agitação ou um particular desvio da atenção. As influências dos sons e as semelhanças entre as palavras e as associações atuais que elas propiciam devem ser vistas como significativas. Todas elas facilitam o lapso verbal, na medida que indicam o caminho que ele poderá trilhar. Quando, porém, vejo um caminho à minha frente, decorre naturalmente daí que vou segui-lo, falta-me ainda um motivo para que eu decida trilhá-lo. E, além disso, uma força que me leve adiante desse caminho. Assim, tanto quanto as disposições físicas, as relações entre os sons e entre as palavras são apenas favorecedoras do lapso verbal, incapazes de prover verdadeira explicação. Afinal, considerem os senhores, na imensa maioria dos casos, meu discurso não se deixa perturbar pela circunstância de, por semelhança fonética, as palavras que utilizo lembrarem outras, ou de estarem elas intimamente vinculadas a seus antônimos, ou, ainda, de suscitarem associações comuns. Poderíamos, talvez, acompanhar o filósofo Wundt, que nos informa que o lapso verbal ocorre quando, na decorrência do esgotamento físico, as tendências de associação levam a melhor sobre a intenção geral do discurso. A afirmação soaria muito bem se não contrariasse a experiência, que atesta que, numa série de casos, faltam aos fatores somáticos que favorecem os lapsos verbais e, em outra, os fatores associativos. A pergunta seguinte dos senhores possui para mim interesse particular, ou seja, de que maneira é possível constatar as duas tendências a interferir uma com a outra? Os senhores provavelmente não imaginam a importância capital que essa questão tem. Uma dessas tendências, a que sofre perturbação, é sempre inequívoca. Não é mesmo? A pessoa que comete o ato falho a conhece e admite. Motivo para dúvidas e preocupações só nos pode oferecer a outra, a tendência perturbadora. Pois bem, já vimos, e o senhor Desserto não se esquece, o senhor Desserto não se esqueceu disto, que em uma série de casos, também essa segunda tendência é clara. Ela é indicada pelo efeito do lapso, quando temos a coragem de reconhecê-lo como tal. O presidente da Câmara, ao dizer o oposto do que pretendia, deixa claro que deseja abrir a sessão, mas deixa igualmente claro que gostaria de encerrá-la. Isso é tão evidente que nada resta a interpretar. Naqueles casos, porém, que a tendência perturbadora apenas deforma a original, sem manifestar-se por completo, como chegar à tendência perturbadora a partir da deformação? Em uma primeira série de casos, isso pode ser feito de maneira simples e segura, ou seja, da mesma maneira como constatamos a tendência que sofreu perturbação. Esta nos é comunicada diretamente pelo orador, o qual, uma vez cometido o lapso, restabelece de imediato a fala original pretendida. Isso dura ainda um mês, talvez. Também a tendência deformadora podemos ouvir dele próprio. Perguntamos: por que o senhor disse Drew? Ele responde: queria dizer que se tratava de uma palavra triste, Taurig. Da mesma forma, no outro caso,
aquele em que o lapso produziu Wortschwein. O orador confirma de início que de início pretendia dizer isso é uma porcaria, mas se conteve e tomou outra direção. Portanto, a constatação da tendência perturbadora é aí tão segura e bem-sucedida como aquela que sofreu perturbação. Não por acaso, menciono aqui exemplos muito, cuja comunicação e resolução não provém de mim, nem de nenhum dos meus partidários. Em ambos esses casos, contudo, certa intervenção se fez necessária para encontrar a solução. Precisou-se perguntar ao orador o porquê de seu lapso verbal, o que ele saberia dizer sobre o lapso cometido. Do contrário, ele talvez tivesse deixado para trás o equívoco, sem pretender explicá-lo. Perguntado a esse respeito, no entanto, o orador deu a primeira explicação que lhe veio à mente. Notem, pois, os senhores, que essa pequena intervenção e o seu sucesso já são uma psicanálise, constituem um modelo de toda investigação psicanalítica que vamos empreender. Seria muita desconfiança da minha parte, porque, no mesmo momento que a psicanálise se apresenta diante dos senhores, também a resistência a ela se ergue. Os senhores não sentem a vontade de objetar que informação provinda da pessoa que cometeu o lapso carece de força comprobatória? Naturalmente poderiam argumentar. Ela procura responder ao pedido de explicação para o lapso, razão pela qual vai dizer a primeira coisa que lhe vier à mente, se esta lhe parecer uma explicação apropriada. Isso, contudo, não prova que o lapso ocorreu pelo motivo apontado. Ele tanto poderá ter ocorrido por esse motivo como por algum outro. E a orador que o cometeu poderia ocorrer outra explicação, tão boa ou até mesmo mais adequada que a anterior. É notável o pouco respeito que, no fundo, os senhores demonstram diante de um fato psíquico. Suponham que alguém, ao empreender uma análise química de determinada substância, tenha chegado ao peso de um de seus componentes, certa quantidade de miligramas. Desse peso encontrado, podem ser extraídas determinadas conclusões. Pois bem, creio, senhores, que algum químico correria criticar tais conclusões com argumento de que a substância isolada poderia também ter outro peso? Todos se curvam ao fato de que o peso é aquele mesmo e nenhum outro, fato no qual confiantes baseiam ulteriores conclusões. Diante, porém, do fato psíquico da explicação ocorrida ao orador, os senhores não julgam válido. Creem que outra explicação poderia ter ocorrido. Acalentam, assim, a ilusão de uma liberdade psíquica à qual não desejam renunciar. Nisso, lamento estar em total discordância com os senhores. Então, note aqui também outra coisa que o Freud está apontando. Não há exatamente uma liberdade psíquica, né? A associação livre, e esta resposta, a primeira explicação do lapso vem da associação livre, não é livre, ela é determinada por uma cadeia de significantes, como Lacan vai dizer. A associação livre não é livre, ela é presa à cadeia de significantes, ela está numa cadeia, em cadeia de corrente, ela é aprisionada numa cadeia de significantes, ela não é livre nesse sentido. Ela é livre em relação ao sujeito negar-se a ter uma autocensura, negar-se a qualquer seleção prévia, mas ela está dentro de uma cadeia significante. Aqui, as senhoras e os senhores cessarão de opor resistência, mas apenas para retomá-la em outro ponto. Assim prosseguirão. Nós compreendemos que é a técnica peculiar da psicanálise obter dos próprios analisandos a solução para o seu problema, para os seus problemas. Tomemos, então, outro exemplo. Aquele orador que exorta todos os presentes a arrotar a saúde do chefe. O senhor diz que, nesse caso, a intenção perturbadora é do insulto. É ela que se opõe à manifestação de respeito. Isso, contudo, é mera interpretação sua, baseada em observações exteriores ao lapso verbal. Se, nesse caso, o senhor perguntar àquele que perpetrou o lapso, ele não confirmará que seu intuito era de insultar. Pelo contrário, negará com veemência semelhante intenção. Diante da negativa tão clara, por que o senhor não abandona sua interpretação não comprovada? Sim, aqui os senhores encontrarão um forte argumento. Por imaginar esse orador desconhecido. É provável que ele seja um assistente do catedrático homenageado, talvez já professor contratado, um jovem diante das melhores oportunidades da vida. Queres mencioná-lo, saber se, afinal, não sentiu alguma coisa contrária àquela exigência de homenagear o chefe. Logo me vejo em maus lençóis. Impaciente, ele de súbito me ataca. Chega! Senhor, pare de me fazer essas perguntas, ou vou me irritar.
ainda vai acabar com a minha carreira, com as suspeitas todas. Eu disse arrotar em vez de brindar, porque na mesma frase já tinha dito auf duas vezes. É isso que Meringer chama de reverberação. E não há mais nada a explicar aí. O senhor me entende? Basta. Ora, eis aí uma reação surpreendente, uma negativa bastante enérgica. Antes de continuar, eu quero lembrar que na objeção que o Freud faz, ele diz o seguinte. Isso, contudo, é mera interpretação sua, baseada em observações exteriores. E aí eu volto a lembrar uma definição de Lacan, que o inconsciente está do lado de fora. Né? Uma definição de Skinner, que vai dizer que, apesar do que ele observa de mentalismo na psicanálise, ele admite que foi inconsciente, como estabelecido por Freud, a primeira explicação externalista para o comportamento. Portanto, o inconsciente é do lado de fora, né? Ou como diz Foucault, a interioridade do lado de fora. Sim, é claro que qualquer formação inconsciente só pode ser interpretada pelo que aparece do lado de fora. Inclusive pelo que o sujeito diz. Né? Que está aí o grande trunfo epistemológico de Freud, que é romper com o introspeccionismo. Quando se pergunta, analisando, o que, é que ele pensa do lado de fora que ele cometeu, não é uma introspecção. Não tanto que ele vá na introspecção, quanto que ele fale, que ele produza algo do lado de fora, que é a cadeia de significante. Mas vamos adiante. Vejo que nada vou conseguir deste jovem, mas penso comigo que ele revela um forte interesse pessoal em que seu ato falho não tenha significado nenhum. Talvez os senhores também achem que não é certo ele, de pronto, reagir de forma tão rude a uma investigação meramente teórica, mas por fim concluirão que o jovem, na realidade, há de saber o que pretendeu e o que não pretendeu dizer. Pois bem, será que sabe? Essa talvez seja a pergunta a se fazer. Agora, os senhores, por certo, creem me ter nas mãos. Então essa é a sua técnica, outro dizer. Quando a pessoa que comete o ato falho diz sobre ele alguma coisa que lhe convém, o senhor declara a autoridade última e decisiva no assunto. É o que ele próprio diz. Mas quando o que ele diz não lhe interessa, aí, de súbito, o senhor afirma que essa declaração não tem valor, que não precisamos acreditar nela. Isso daqui é o argumento que Karl Popper vai usar mais tarde, né, contra a psicanálise. De que a psicanálise é um jogo de cara ou coroa, e que cara é o ganho e coroa você perde. Isto é, que o próprio conceito de denegação impede a falseabilidade, portanto a comprovabilidade das hipóteses psicanalíticas. Como Freud mostrou mais adiante, né, na de 20, 30, não é bem assim, porque se um sim não vale um sim, um não vale um sim nem sempre vale um sim. Quer dizer, não é que o analisando diz, confirmou a hipótese analista, que basta. Não é meramente uma afirmação que basta, não é meramente uma negação que te confirma. E aí Freud vai adiante. Assim é, na verdade. Mas posso apresentar aos senhores um caso semelhante, no qual se procede de maneira igualmente terrível. Quando, diante do juiz, um acusado confessa seu crime, o juiz acredita na confissão. Se, contudo, ele nega tê-lo cometido, o juiz não lhe dá crédito. Não fosse assim, não existiria a administração da justiça. E, a despeito de equívocos ocasionais, os senhores vão concordar com esse sistema. Então, o senhor é o juiz, e aquele que comete um falho, o acusado, a se apresentar à sua frente, é o acusado a se apresentar à sua frente, um ato falho é, portanto, um delito. Antes de continuarmos, eu vou fazer também um parecer aqui. Eu queria dentro dessa hipótese. Não é porque alguém confessa um crime que a justiça admite que aquele crime foi feito pela pessoa. A confissão de um crime precisa ser seguida de provas de que aquele crime cometeu. Inclusive, foi cometido pela pessoa. Inclusive, é o grande problema da recente admissão no Brasil do dispositivo da relação premiada. Né? Da relação premiada se premia alguém que confessa um crime e ao mesmo tempo acusa alguém de um crime. Sim. E as provas que confirmam que aquela acusação e aquela autoacusação são verdadeiras. Elas não aparecem. Elas precisariam aparecer. Então não basta, como eu disse, um não não vale um não, mas um sim também não vale um sim. É preciso que este sim, e isto que o analisando diz, é de fato, pensei em tal coisa, momentos antes, e recalquei essa ideia e tal. Tenha um sentido, forme um sentido na cadeia significante na qual está o ato falho. Assim como o não vem, não, eu não pensei nisso de jeito nenhum. O não dito com veemência também faz parte da cadeia de significação do ato falho. Né? Forma um sentido, forma uma significação naquela cadeia. O que importa é a sintaxe da cadeia de significantes formada na associação livre. E não o conteúdo dela. E o mesmo na comparação que Freud faz com a lei. Não basta que o sujeito diga que sim, cometeu um crime, nem que não, não cometeu. Eu preciso que este sim e este não venha acompanhado de provas. Né? Venha com a cadeia de significantes. Talvez não precisemos recusar, nem mesmo essa comparação.
Mas vejam, senhores, a que importantes diferenças chegamos. Vamos aprofundar um pouco nos problemas aparentemente inofensivos propostos pelos atos falhos. São diferenças que, por enquanto, nem sabemos conciliar. O que ofereço aos senhores é um compromisso temporário com base no sino e do juízo do acusado. Os senhores admitem que é indubitável o sentido de um ato falho, quando quem o reconhece é o próprio analisando. Em compensação, eu admito aos senhores, não será possível comprovar diretamente o suposto significado quando analisando se recusa a nos dar informações, não dá informação, ou, naturalmente, quando ele não está disponível para nos fornecer esta informação. Aqui eu vou me remeter de novo ao texto da denegação e ao texto constitucional, que é um texto de final da década de 20, década de 30, em que Freud vai dizer o seguinte, é um texto de técnica, ambos. Ele vai dizer, não se contente, ele indica isso aos analistas, não se contente com um sim, nem com um não. Um sim muito rápido no análise, é isso mesmo, esse sonho eu queria dizer tal coisa. É uma forma de resistência, do jeito que é que aquela interpretação para ali e não vá adiante. E um não, também é uma forma de resistência, mas pode ser driblada, da seguinte forma. Sim, tá bem, você não concorda com a interpretação que ele propôs. E não concordando, o que lhe vem à cabeça? Já que você não concorda, o quê? Se não é isto, o quê? E permitir que vá além. Emílio Rodrigues dizia uma coisa muito interessante no Sonho da Vida. Que ele diz que ele se tornou analista mesmo quando ele mudou as adversativas pelas conectivas. Os pacientes diziam algo para ele, ele dizia, sim, é isto, mas... Ele diz, não é mais, é i. É isto, e o que mais? Este i, o que vem depois do x, em geral, é adversativo, está em conflito psíquico ao que foi dito originalmente, o conteúdo latente que está em conflito com o conteúdo manifesto. Mas ainda o importante é a cadeia, é o i, é o que vem depois. E não um conflito. Assim, ah, você diz isso para encobrir tal outra coisa. Senão você quer uma coisa muito didática da lógica do sentido, né? Você diz isso para encobrir aquilo outro. E quando o Rodrigues aponta isso, o mesmo Freud, no década de 30, não interessa se é para encobrir aquilo outro. Interessa a cadeia que se forma, é isto, e também isto que o analista lhe disse, e também aquilo outro que lhe vem à cabeça quando o analista lhe propõe a interpretação, e aquilo outro, o que desencadeia a associação livre. Né? Não a mera lógica do sentido, que é o contrário, tampona. A associação livre, o sentido tapa, não cria uma cadeia de significação. Nesse caso, como ocorre na administração da justiça, dependeremos de indícios, os quais poderão tornar uma decisão ora mais, ora menos provável. Em um tribunal, uma condenação baseada em provas indiciárias se dá também por razões práticas. Nós, de nossa parte, não temos essa necessidade. Nem por isso, todavia, nos vamos obrigados a renunciar à exploração de tais indícios. Seria um equívoco acreditar que toda a ciência se compõe apenas de proposições estritamente comprovadas, bem como seria injusto exigir que assim fosse. Tal exigência só faz um espírito que tem ânsia de autoridade, que necessita substituir seu catecismo religioso por outro. Contentar-se com essas aproximações à certeza e, na ausência de comprovações derradeiras, ser capaz da continuidade ao trabalho construtivo é justamente um sinal de modo de pensamento científico, que foi o que eu acabei de escrever. Não se barrar nem com confirmação, nem com a negação do analisando. Tá bom, você confirmou isso e quer mais? Isto que confirma este ato falho, confirma este sonho, explica em parte esse sintoma. E o que mais? Isto e o que mais? Então, não é por aí, você rejeita essa ideia, e o que mais? E além disso? Não parar nessas primeiras explicações, isso que Freud está dizendo aqui. Mas de onde extrair os fundamentos para nossas interpretações, os indícios a corroborar nossa comprovação, quando a própria declaração analisando não esclarece o sentido do ato falho? De diversas partes, em primeiro lugar, da analogia com fenômenos exteriores dos atos falhos, como, por exemplo, quando afirmamos que a deformação de um nome em um lapso verbal possui o mesmo significado difamatório de uma deturpação deliberada desse nome. Isto é, entre a relação estrutural entre um ato falho e um xiste, aquilo que é feito de propósito, com sentido de humor, e aquilo que é feito sem querer, e que tem um sentido involuntário de humor. Além disso, podemos extraí-lo da situação psíquica em que o ato falho ocorre,
de novo conhecimento do caráter da pessoa que o comete e das impressões que afetaram essa pessoa antes de cometê-lo, as quais o ato falho constitui, possivelmente, uma reação. Em regra, procedemos de modo a formular nossa interpretação do ato falho a partir de princípios gerais, uma interpretação que será, de início, apenas uma conjectura, uma sugestão de interpretação, para o qual, a seguir, buscamos confirmação no exame da situação psíquica. Por vezes, precisamos esperar por acontecimentos futuros, anunciados, por assim dizer, pelo próprio ato falho, a fim de obter a confirmação de nossa hipótese. Bem como se o ato falho tivesse algo de um oráculo, como o sonho também tem, né? Se afirma o sonho popularmente como um oráculo, o sonho antevê algo do desejo, mas o ato falho também. Pode ser que o ato falho só se confirme depois que uma outra coisa esperada acontece, um segundo ato, né, por assim dizer, externo ao sujeito, do próprio sujeito, que confirma ou explica o ato anterior, só depois. Demonstrar isso, senhores, não é tarefa que se torne mais fácil para mim. Se me atenho ao domínio dos lapsos verbais, embora também haja bons exemplos. O jovem desejoso de acompanhar, barra, ofender uma dama, com certeza é tímido. A senhora cujo marido pode comer e beber o que ela quiser, eu a reputo uma daquelas mulheres enérgicas a conduzir sua casa com mão de ferro. Ou considere o seguinte caso. Em uma Assembleia Geral da Concórdia, um jovem membro da associação profere um veemente discurso oposicionista, no curso do qual se dirige aos diretores da instituição como membros da Vorschuss. Aparentemente uma mistura de Vorstand, direção, e Ausschuss, comitê. Podemos supor ter se manifestado nele uma tendência perturbadora, contrária à sua oposição. Tendência esta apoiada, talvez, em algo que podia estar relacionado com o Vorschuss, um adiantamento. E, de fato, descobrimos por nosso informante que o orador, sempre necessitado de dinheiro, havia acabado de solicitar um empréstimo. Como intenção perturbadora, manifesta-se aí, com efeito, pensamento, modere sua oposição. Essas são também as pessoas encarregadas de conceder um adiantamento. Se, contudo, recorrer ao amplo domínio dos demais atos falhos, poderia apresentar aos senhores toda uma rica coleção de evidências desse tipo. Quando alguém esquece um nome que lhe é conhecido ou tem muita dificuldade em guardá-lo, por mais que se esforce, é natural supormos que essa pessoa tem alguma coisa contra o portador do nome em questão e, por isso, não gosta de lembrá-lo. Considerem agora as seguintes revelações sobre a situação psíquica em que tal ato falho ocorre. Um certo senhor Y, apaixonou-se perdidamente por uma dama que logo em seguida se casou com o senhor X. Embora conheça o senhor X há muito tempo, tendo com ele, inclusive, em relação a negócios, o senhor Y vivia esquecendo seu nome. Muitas vezes, quando queria escrever o nome do senhor X, ao escrever o senhor X, ele precisava perguntar seu nome a outras pessoas. Esse lapso é contado por Jung, ele bota no outro rodapé. O senhor Y claramente não quer saber coisa nenhuma do seu feliz rival. Melhor nem lembrar dele. Ou, uma dama pergunta ao médico sobre uma conhecida comum, mas a chama pelo nome de solteira. Do sobrenome adotado após o casamento, ela se esqueceu. Confessa então ter ficado bastante satisfeita com aquele casamento e não suportar o marido da amiga. Esse ato falho é contado por Brio. Brio também foi um colaborador de Freud, um analista logo da primeira geração. Inclusive viaja com Freud, com Jung, com Ferenczi e com Jones para os Estados Unidos, para a Universidade de Clark, logo antes da guerra. Teremos ainda muito a dizer sobre os outros aspectos do esquecimento dos nomes. No momento, interessa-nos sobretudo a situação psíquica verificada quando do esquecimento. De modo geral, o esquecimento de intenções pode ser referido a uma tendência contrária que não deseja pôr em prática o propósito em questão. Assim, pensa não apenas a psicanálise. Esse também é um entendimento comum a todas as pessoas, aquele que todos professam na vida, mas negam na teoria. O benfeitor que se desculpa por um projeto, por seu protegido,
por ter esquecido de atender a um pedido, não tem sua justificativa aceita por ele. O protegido pensará de imediato. Ele pouco se importa, prometeu, mas na verdade não quer fazer. Em certas circunstâncias, portanto, também na vida real, o esquecimento é mal visto. A diferença entre o entendimento popular e o psicanalítico desses atos falhos parece ter sido abolida. Imagine um dono de casa que recebe uma visita com as palavras: como você veio hoje? Eu me esqueci completamente de ter feito o convite para hoje. Ou o jovem que tem que confessar a amada ter esquecido de comparecer ao último encontro marcado. Por certo, ele não vai confessá-lo, e sim inventar, de improviso, obstáculos mais improváveis, os quais o terão impedido de comparecer e mesmo, desde então, de dar qualquer notícia. Em questões militares, sabemos que a desculpa do esquecimento de nada adianta, nem a de livrar ninguém de punição, e só podemos considerar justificado que assim seja. Nesse caso, de súbito, todos estão de acordo em que certo ato falho é dotado de sentido e concordam também quando a que sentido ele tem. Por que, então, não são coerentes o bastante para estender esse entendimento aos demais atos falhos, reconhecendo de uma vez por todas? Também para isso, é evidente, há uma resposta. Até mesmo os leigos pouco duvidam do sentido que esse esquecimento de uma intenção, tão menos surpresos ficarão os senhores ao descobrir que os poetas o empregam com idêntico significado. Quem aqui já viu ou leu César e Cleópatra de Bernard Shaw, há de se lembrar que, na última cena da peça, o César de partida é atormentado pela ideia de que pretendia fazer algo de que agora já não se recorda. Por fim, revela-se o que ele havia esquecido, de se despedir de Cleópatra. Esse pequeno expediente empregado pelo dramaturgo pretende atribuir ao grande César uma superioridade que ele não possuía nem almejava. Fontes históricas dirão aos senhores que César determinou que trouxesse Cleópatra para Roma e que ali ela se encontrava na companhia de seu pequeno Cesário quando César foi assassinado, ao que então Cleópatra fugiu da cidade. Os casos de esquecimento de uma intenção são, em geral, tão claros que pouca utilidade possuem para nosso propósito de extrair da situação psíquica indícios que aponta para o sentido de um ato falho. Voltemos nossa atenção para uma modalidade de ato falho particularmente rica em significados e inescrutável. Aqueles casos em que perdemos um objeto ou não sabemos onde o guardamos. Os senhores, por certo, não julgarão crível que, na perda de um objeto, uma casualidade que com frequência nos é dolorosa, temos nós próprios a participação deliberada. Contudo, observações como as que se seguem existem em profusão. Um jovem perde o lápis de que gostava muito. Dias antes, havia recebido uma carta do cunhado que determinava com as seguintes palavras: no momento não tenho vontade nem tempo de apoiar tua leviandade e tua preguiça. O lápis, no entanto, tinha sido presente desse mesmo cunhado. Sem essa coincidência, naturalmente não poderíamos afirmar que na perda do lápis tomou parte a intenção de se livrar do objeto. Casos semelhantes são muito comuns. Perdemos o objeto depois de nos indispor com a pessoa que o deu a nós, da qual não queremos mais nos lembrar. Ou, então, quando deixamos de gostar do objeto em si e passamos a procurar um pretexto para substituí-lo por outro melhor. Com essa mesma predisposição contra o objeto, nós o deixamos cair, quebramos ou destruímos. Podemos considerar coincidência o ato de, às vésperas de um aniversário, um escolar perder, arruinar ou quebrar seu material, como, por exemplo, sua mochila ou seu relógio. Quem já passou muitas vezes pelo embaraço de não conseguir encontrar algo que guardou também, não se dispõe a acreditar na intencionalidade desse equívoco. Não são nada raro, todavia, os exemplos em que circunstâncias que acompanham o extravio apontam para uma tendência a querer eliminar um objeto temporária ou permanentemente. Um belo exemplo disso seria o episódio que relato em seguida. Eis que me contou um homem jovem. Alguns anos atrás, meu casamento passou por certos mal-entendidos. Eu achava minha esposa fria demais. E, embora reconhecesse de bom grado suas excelentes qualidades, não vivíamos uma vida conjunta desprovida de ternura.
Não vivíamos uma vida conjunta por vida eterna. Um dia, voltando de um passeio, ela me deu um livro que tinha comprado porque ele talvez me interessasse. Eu agradeci porque ele ensinou de atenção. Prometi lê-lo, guardei o livro e não o encontrava mais. Passaram-se meses em que, vez por outra, me lembrava do livro desaparecido e tentava em vão encontrá-lo. Uns 6 meses mais tarde, minha querida mãe, que não morava conosco, adoeceu. Minha esposa deixou nossa casa para ir cuidar da sogra. O estado de minha mãe tornou-se sério, dando à minha esposa a oportunidade de mostrar-me o que ela tinha de melhor. Uma noite, volto para casa cheia de admiração e gratidão por minha esposa. Vou até minha escrivaninha, abro a terminal da gaveta sem nenhum propósito particular, mas antes, como se tomado de uma certeza sonâmbula, e lá dentro, em cima de tudo mais, encontro o livro guardado e desaparecido fazia tempo. Extinto o motivo, também extravido o objeto, encontrou seu fim. E aqui é um caso, por exemplo, que Freud falou, como Freud falou antes, de que só um ato posterior explica um ato falho anterior. Note que ele faz um ato falho, né, um ato automático, nesse sentido, um ato falho de abrir a gaveta sem saber porquê, e encontra lá o livro que ele havia perdido, um outro falho, meses antes. Senhoras e senhores, eu poderia multiplicar essa coleção de exemplos até o infinito. Mas não é o que pretendo fazer aqui. De todo modo, em meu trabalho, Psicopatologia da Cotidiana, publicado pela primeira vez em 1901, os senhores encontrarão farta gama de casos para o estudo dos atos falhos. Assim nas compilações de Mader, de Brill, de Jones, de Stacker, entre outras. Todos esses exemplos produzem sempre o mesmo resultado, tornam provável que atos falhos possuam um sentido e mostram aos senhores como depender ou confirmar esse sentido a partir das circunstâncias que o acompanham. Hoje serei mais conciso, porque nos propusemos apenas tirar proveito do estudo desses fenômenos visando a uma preparação para a psicanálise. Assim, devo ainda me aprofundar em apenas 2 grupos de observações, a dos atos falhos acumulados e combinados e a das confirmações de nossas interpretações por eventos posteriores, como ele acabou de usar. Os atos falhos acumulados e combinados constituem, por certo, o ápice de seu gênero. Fosse nossa preocupação provar que atos falhos podem ter um sentido, bastaria termos restringido já de início essa categoria, porque nela o sentido se revela inequívoco, até mesmo a percepção embotada, e se impõe ao mais crítico do juízo. Até porque, veja só, é um ato falho em cadeia, né? São vários atos falhos que formam uma cadeia, acumulados, combinados, né? É uma cadeia de falhos. Já ali está dado toda a grafação da significação, dos significantes. As manifestações acumuladas demonstram uma obstinação que quase nunca sucede no caso, mas combina muito bem com o que é proposital. Por fim, a alternância das diversas modalidades de atos falhos nos mostram que nele é mais importante e essencial. Não a forma ou o meio de que se vale, e sim a intenção a qual ele próprio segue e que há de ser realizada por caminhos os mais diversos. Quero, pois, apresentar aos senhores um caso de esquecimento repetido. Ernest Jones relata que certa vez escreveu uma carta e, por motivos que ele próprio desconhecia, esqueceu-a durante vários dias para a escrivaninha. Por fim, decidiu postá-la, mas recebeu de volta do Dead Letter Office porque se esquecera de endereçá-la. Então, depois de fazê-lo, levou-o à caixa de correio, mas dessa vez não tinha selos. Foi, enfim, obrigado a reconhecer para si mesmo sua relutância em enviar aquela carta. Em outro caso, combinam-se o apanhar equivocado de um objeto com seu extravio. Uma senhora viaja para Roma na companhia do cunhado, um famoso artista. O visitante é bastante festejado pelos alemães que moram na cidade e, entre outras coisas, ganha de presente uma antiga medalha de ouro. A senhora se irrita com o fato de o cunhado não saber apreciar devidamente a beleza da peça. Substituída pela irmã, ela volta para casa e, ao desfazer as malas, descobre que, sem saber como, levou consigo a medalha. Por carta, comunica o fato de imediato ao cunhado e anuncia que, no dia seguinte, enviaria de volta para Roma a peça sequestrada. No dia seguinte, porém, o objeto se revela tão bem guardado que é impossível localizá-lo e despachá-lo. A senhora, então, se dá conta do significado daquela sua distração, o desejo de ter a medalha para si.
Já relatei aos senhores um exemplo da combinação de esquecimento e equívoco. Como alguém de início se esquece de um encontro marcado e depois, para ter certeza de que não retornará a esquecê-lo, comparece ao encontro em um horário diferente do combinado. Um caso análogo, extraído de sua própria experiência, relatou-me um amigo dotado de interesse não apenas científico, mas também literário. Contou-me ele, alguns anos atrás, aceitei minha eleição para o comitê de certa associação literária, porque imaginei que a sociedade poderia me ajudar a levar ao palco uma peça de minha autoria. Ainda que sem grande interesse, eu participava regularmente das reuniões que aconteciam toda sexta-feira. Alguns meses atrás, recebi, enfim, a garantia de que a peça seria encenada no Teatro de F, e desde então passou a acontecer com frequência de eu me esquecer das reuniões da associação. Quando li o que você escreveu sobre essas coisas, senti vergonha desse meu esquecimento e recriminei-me pela vileza de, agora, que não preciso mais daquela gente, faltar às reuniões. Resolvi, pois, não esquecer de modo algum o compromisso na sexta seguinte. Lembrava-me a todo momento desse propósito, até o momento em que, propondo-o em prática, lá estava eu, diante da porta da sala de reunião. Para meu espanto, ela estava fechada. A reunião já tinha acabado. É que eu tinha errado o dia. Já era sábado. Seria muito interessante continuar elencando observações desse tipo. Mas sigo adiante. Quero dar aos senhores uma ideia daqueles casos em que nossa interpretação precisa aguardar a confirmação posterior. Compreensivelmente, a condição principal para esses casos é nosso desconhecimento da situação psíquica presente ou sua inacessibilidade. Então, nossa interpretação tem apenas o valor de uma hipótese, a qual nós próprios não desejamos atribuir a importância demasiada. Mais tarde, porém, algum acontecimento vem nos mostrar que era justificada aquela nossa interpretação inicial. Certa feita, quando eu em visita a recém-casados, ouvi da jovem mulher um relato sorridente de um acontecimento. No dia seguinte ao seu retorno, ou do retorno de viagem, ela fora visitar a irmã solteira, a fim de, como nos velhos tempos, irem juntas às compras, enquanto o marido cuidava dos negócios. De súbito, um cavalheiro do outro lado da rua chamou-lhe a atenção e ela cutucou a irmã, dizendo: "Olha, lá vai o senhor L." Ela havia se esquecido de que, fazia algumas semanas, aquele senhor era seu marido. Estremeci com esse relato, mas não ousei tirar dele nenhuma conclusão. Só fui me lembrar desse pequeno episódio anos mais tarde, depois de aquele casamento ter sido desfecho dos mais desafortunados. Mader conta-nos a história de uma senhora que, na véspera do seu casamento, esqueceu-se de ir experimentar o vestido de noiva, dele se lembrando apenas ao anoitecer, para o desespero da costureira. A esse esquecimento, ele vincula o fato de, pouco depois, a dama haver se separado do marido. Conheço uma senhora que, hoje separada, que, na administração de seus bens, com frequência assinava o documento com o nome de solteira, muitos anos antes de voltar a adotá-lo. Sei de mulheres que, em viagens de núpcias, perderam a aliança do casamento. Sei também que o curso do seu matrimônio acabou por emprestar sentido a esse acaso. Termino citando outro exemplo de gritante, mas com melhor desfecho. Conta-se que um famoso químico alemão não se casou porque se esqueceu do horário para o qual a cerimônia estava marcada, dirigindo-se ao laboratório em vez de rumar para a igreja. Teve a prudência de limitar-se a essa única tentativa e morreu solteiro em idade avançada. Talvez tenha ocorrido também aos senhores que, nesses exemplos, os outros falhos tomam o lugar dos augúrios ou presságios da antiguidade. Olha o que eu falei. Que não é só o ato, o sonho que tem esse caráter, né, de antecipação de desejo. Que o sonho é premonitório porque ele antecipa o desejo. O ato falho também é premonitório. Né? A gente diz, ainda bem que esqueci tal coisa, porque afinal de contas, veja o que aconteceu. Se eu tivesse feito o que eu deixei de fazer, tal coisa teria me acontecido. Não é bem assim. Isso é vantajoso que se desejou que não se fizesse. Né? Mas o sintoma também tem um caráter... de saber antecipado, né? Você pode fazer um sintoma
Como saber antecipar um ato que você sabe que vai acontecer, para você evitar um certo ato. O X tem um caráter de saber antecipar, você faz uma piada, que só depois que vem seu pleno senso de humor, porque só depois aquilo que a piada apontou acontece. Por aí vai. De fato, uma parte daqueles presságios constituía-se de nada mais que atos falhos, quando, por exemplo, alguém tropeçava ou caía. Outra parte, no entanto, exibia características de acontecimentos objetivos e não de atos subjetivos. Os senhores não acreditariam se eu lhes dissesse como é difícil, às vezes, no exame de determinado evento, decidir se ele pertence a um ou outro grupo. Com frequência, um ato sabe muito bem se disfarçar de experiência passiva. Como um sintoma, né? O sintoma é algo que nos acomete, não fui eu. Eu, de fato, tive aquela doença, tal, bom... Mas foi. Afinal de contas, realizava um desejo. É provável que aqueles de nós que possuem longa experiência de vida admitam para si mesmos que teriam se poupado numerosas decepções e dolorosas surpresas se tivessem tido a coragem e a resolução necessária para interpretar como presságios, como sinais de intenção, ainda secreta, os pequenos atos falhos em suas relações com outras pessoas. Em geral, não ousamos fazê-lo, porque isso nos parecia voltar à superstição pelo rodeio da ciência. Além disso, nem todos os presságios se verificam, e os senhores entenderão, com base em nossas teorias, que nem todos eles precisam verificar-se. Bom, vamos ficar por aqui. A gente continua semana que vem com os atos falhos de conclusão, e é o momento que Freud conclui essas primeiras conferências, as primeiras três conferências sobre os atos falhos, para depois iniciar uma segunda parte, que é uma conferência sobre sonhos. São uma série de conferências sobre sonhos. Aí, muito mais metapsicológica e muito mais rica também. Insisto que os senhores, por favor, coloquem perguntas aqui no Twitter, onde for, perguntem coisas para mim, senão eu vou ficar perdido sem saber de como rumar com estas conferências. E até semana que vem.